Sim, pessoal, isso é muito urgente. Presidente Donald Trump sofre novo atentado. Então, entenda tudo o que aconteceu. Vamos explicar para você tudo o que a gente sabe até agora. O atentado foi mais ou menos 1h30 da tarde ontem, horário da Flórida. E agora, ainda temos muitas perguntas, mas a gente pode mostrar para você tudo que foi discutido aqui nos Estados Unidos, em todas as mídias, no Twitter, que infelizmente você não pode ter o Twitter no Brasil. Então a gente pode explicar tudo para você. Infelizmente, no momento desse atentado, eu estava no trabalho e eu não pude fazer um trabalho jornalístico para você ainda. Um dia seremos independente e um dia você nunca mais perde nada, porque eu sei que a Globo estava mentindo, a CNN estava mentindo, todo mundo no Brasil mentindo para você. A mesma coisa aconteceu no primeiro atentado ao presidente Donald Trump. Enquanto eu, no meu trabalho também, eu entrei ao vivo e expliquei para as pessoas o que estava acontecendo aqui nos Estados Unidos, no Brasil diziam que o Trump tinha caído, que o Trump tinha escorregado, que Trump era igual o Biden, também tá velho demais, só coisa de maluco. Agora a mesma coisa. Enquanto eu automaticamente mandei o pessoal da trincheira um print mostrando que sim, houve um atentado ao presidente Donald Trump, ele dizendo que é a biga de bar, é que tinha gente tirando um no outro, não tinha nada a ver com o presidente Donald Trump. Bom, agora ficou claríssimo algumas coisas e eu quero explicar para você. Eu sou o Fábio, se você não deu o seu joinha, dê o seu joinha, compartilhe com todos os seus amigos, vamos alcançar o maior número de pessoas possível e entender. Cara, a importância do presidente Donald Trump ganhar essas eleições. É muito importante que ele ganhe essas eleições para que a gente também venha nos beneficiar. Não somente você no Brasil, mas o mundo todo. Com paz e tudo isso que ele quer fazer. Por isso que estão procurando muito ele. O sistema não quer esse homem, porque ele é anti-sistema. Então vamos lá. Primeiramente, vou botar esse vídeo aqui. Não deu tempo para que eu traduza esse vídeo ainda na inteligência artificial. Cheguei tarde à noite no trabalho e eu botei esse vídeo. Só que eu vou tentar fazer nossa live das 3 horas lá no outro canal, no Fábio Tom. Eu vou tentar botar em português, fazer aquela tradução inteligente, artificial, inteligência artificial, para ficar melhor para gente. Então eu vou fazer na nossa live das 15 horas no outro canal, Fábio Tom, tá bom? Mas agora vamos entrar aqui para que eu mostre isso para você. Vamos lá. Então tá aqui o que foi falado, vou traduzir e às 15 horas eu vou trazer para você com a inteligência artificial. Vamos lá. 1:30 this afternoon, call came out, shots fired. That was called in by the Secret Service. À 1h30 da tarde, uma ligação foi feita dizendo que tiros, tiros, tiros. Essa ligação foi do Serviço Secreto americano. Because we're in constant contact with them all the time. Porque nós estamos em constante contato todo o tempo com o pessoal, né, do FBI, o Secret Service, todo mundo. We were notified of that, and we had units here that immediately sealed off. Nós fomos notificados e nós já tínhamos as unidades da polícia aqui imediatamente para cercar tudo, para fazer todo o processo. Fortunately, we were able to locate a witness that came to us and said. Fortunatamente, como é que seria isso? Seria, graças a Deus, né? Nós encontramos uma witness, né? Witness seria uma testemunha que estava ali, e essa testemunha, ela viu o rapaz fugindo, entrando no carro, ela tirou uma foto da placa do carro e mandou pra gente. Cara, isso aqui é muito bom. Imagina essa testemunha, né? Sensacional. Ela conseguiu ver o cara. E ela teve a sensatez de tirar uma foto da placa do carro. Então isso foi muito bom. Vamos continuar. Hey, I saw the guy running out of the bushes. He jumped into a black Nissan. Aí ele tá falando aqui. A testemunha falou para ele: eu vi um cara correndo do mato, entrando no Nissan e eu tirei a foto. And I took a picture of the vehicle and the tag, which was great. Aí ele falou, ele tirou a foto do carro. E da placa do carro, o que foi sensacional, foi muito bom. So, we had that information. Our real-time crime center put it out to the license plate readers. Então nós colocamos, mandamos essa informação para toda a polícia para colocar
naqueles programas que leem as placas. Você sabe, nos Estados Unidos, como o Brasil também tem, existem aquelas câmeras que leem a placa dos carros. Aquelas câmeras que dão multa, né? Aqueles lugares que só pode entrar um carro com duas ou mais três ou mais pessoas, aquele lugar que só pode entrar um carro com certa placa. Então tem aquelas placas que leem, né? Então vários sistemas aqui nos Estados Unidos que leem a placa do carro. Então mandou isso para todos os lados para que leem a placa do carro. And we were able to get a hit on that vehicle on I-95 as it was headed into Martin County. Então nós conseguimos ter uma leitura daquele veículo na I-95, onde estava indo para esse condado. We got a hold of Martin County Sheriff's Office, alerted them, and they spotted the vehicle. Nós ligamos para esses outros xerifes que estavam naquele mesmo condado, e eles foram atrás dele. And pulled it over and detained the guy. Então o outro xerife parou o carro e conseguiu pegar a pessoa que estava dentro do carro. After that, we took the victim. Então, depois disso, nós conseguimos, ele falou vítima no caso, ele pediu desculpa, mas é a testemunha. Eles foram até a testemunha, falou com a testemunha se ele quisesse, por favor, seguissem a eles para identificar a pessoa que ele tinha visto no caso. Witnessed the incident, flew him up there, and he identified as the person that he saw running out of the bushes. Então, ele, no caso, disse que a pessoa, né, ele, no caso, identificou a pessoa, a mesma pessoa que tinha visto pulando do mato e entrando no carro. Agora, no mato onde estava esse cara, então tinha uma arma que estilo AK-47, ela tinha um scope, uma mira. Ou seja, isso aqui é muito sério, a gente vai falar mais, vamos fazer uma análise sobre isso aqui, obviamente. Então tinha duas mochilas, então tinha arma, parecia uma AK-47 com a mira, tinha duas mochilas e uma GoPro. And a GoPro, which he was going to take pictures of. Que estava tirando fotos ou filmando, não sabíamos se já tinham filmado, se já tinha alguma coisa filmada, ou se a intenção dele era matar o presidente e filmar tudo, algo assim. So those are being processed right now. The Secret Service agent that was on the course did a fantastic job. A polícia secreta que estava no lugar fez um trabalho fantástico. What they do is they have an agent that jumps one hole ahead of time. O que eles fazem é que quando o presidente está jogando golfe, né, ele está no par 2, no par 3, eles vão na frente. Eles fazem a limpeza do local, aí o presidente vai. O presidente está no 4, então eles estão limpando o 5. Uma vez que o 5 estiver limpo, o presidente vai para o 5. Aí eles limpam o 6. E é assim que eles fazem o trabalho. Peraí, vamos voltar aqui. An agent that jumps one hole ahead of time to where the president was at. And he was able to spot this rifle barrel sticking out of the fence. Então ele conseguiu, um agente conseguiu ver o cano da arma estava saindo assim do mato. Pessoal, isso aqui é muito sério. O que eu estou entendendo aqui da fala dele? Vamos tentar explicar aqui o que eu entendo, tá? O que ele está falando aqui para a gente ter uma ideia melhor. Espera aí que ficou muito ruim isso aqui. Vamos fazer assim, aumentar aqui para fazer assim. Vamos lá. Então o que eu entendo? Então o cara estava no mato, provavelmente deitado ou em pé perto de uma árvore, e o agente secreto ia andando. E ele viu o que era um cano de uma arma apontado para eles. Então, na hora que ele viu aquele cano da arma, ele identificou aquilo como uma arma. Então, automaticamente, ele deve ter dado voz de prisão e largou fogo em cima. Não se sabe ainda até agora se a pessoa também atirou de volta no agente. Ninguém sabe. Mas entenda, aonde estava a arma, aonde estava a pessoa, e o presidente estava vindo nessa direção. Ou seja, era uma questão de um descuido e ele teria sido assassinado. O que acontece? Aqui, lá na primeira tentativa de assassinato, os agentes secretos cometeram um erro. Nesse caso, eles acertaram. Lá, eles cometeram um erro, quase matou o presidente. Nessa tentativa 2, eles cometeram um acerto que salvou a vida do presidente.
Porque se o presidente tivesse se aproximado um pouquinho mais, uma arma daquela ali, naquela distância, ele estaria morto hoje. Então é muito mais sério do que você pensa. E a gente não sabe ainda se ele atirou ou não. Muitas pessoas aqui nos Estados Unidos acreditam que quando falaram que tinha platos de cerâmica, muitas pessoas acreditam que pode ser algo que para proteger, né? Como se fosse um colete à prova de bala. Você bota a mochila e aquilo ali teria te protegido. Mais ou menos, o que muitas pessoas pensam, porque o que mais seria? E o GoPro para gravar o assassinato, porque é um louco, né? That individual, at which time the individual took off. So that's what we know about the investigation. We have somebody. Então é isso que a gente sabe da investigação. Custody right now. Nós temos alguém preso nesse momento. A potential suspect. We got a little bit more work to do on it. Nós ainda temos algumas coisas para trabalhar com ele. We usually do. As soon as we decide that we're going to book him into the county jail and the charges that he's going to be booked into. Aí ele fala das acusações, dos crimes que ele cometeu, como que vão fazer para prendê-lo, etc. Estou falando de coisas, questões técnicas. Get those to you and we'll get a picture of him and we'll get you his background. So now I'm going to turn it over to the representative of the Secret Service and he's going to make a brief statement. Agora eu vou colocar aqui no representante do serviço secreto que ele vai falar algumas coisas. Hi, good afternoon, everyone. I first want to thank all of our law enforcement partners to include. Primeiramente, gostaria de agradecer a todos. Boa tarde a todos vocês e gostaria de agradecer a todos. The Palm Beach Sheriff's Office and the Martin County Sheriff's Office for their involvement today. Então, obrigado também ao pessoal do Departamento do Xerife. Former President Donald Trump is safe and unharmed. Quer dizer, o presidente Donald Trump está salvo e não tem nenhum problema, não aconteceu nada com ele, está salvo, está bem. Following a protected incident shortly before 2 p.m. on Sunday at Trump International Golf. Aí ele fala o que aconteceu mais ou menos ali antes das 2 da tarde nesse campo de golfe. Club at West Palm Beach. The U.S. Secret Service personnel opened fire on a golf. Quer dizer, o serviço secreto começou a tirar. Located near the property line, and this matter is under investigation. Então, o serviço secreto atirou em direção, obviamente, dessa pessoa que estava com a arma. Eles conseguiram identificar o cano da arma ali naquela direção. I'll turn it over to my partners over at the FBI. Eu vou falar agora com o pessoal do FBI. O FBI não falou muito coisa com coisa. Good afternoon, everyone. My name is Jeffrey Veltri. I'm the special agent in charge of the FBI's. Ele fala, né? Boa tarde a todos vocês. Eu sou blá, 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 blá. The FBI has assumed the role as the lead federal law enforcement. Quer dizer, o FBI agora está encarregado da investigação. Agency in the investigation of the incident that occurred earlier today at Trump International Golf Course here in West Palm Beach, Florida. Aí ele fala sobre, ele não fala nada muito interessante. Aqui as coisas interessantes que foram faladas aqui, eu gostaria de explicar para você mais ou menos o que realmente aconteceu. Então, na minha opinião, pelo que está dizendo, o pessoal do serviço secreto viu um cano. Então, deve ser o cara deitado, né? O Trump estava vindo desse lado, nessa direção. Então, agora é que tem uma coisa. Eles também falaram uma coisa interessante, que é o seguinte. Ninguém sabia que o Trump estaria jogando golfe ali. Como é um dia off, como é um dia de descanso, então, essas coisas, esse golfe, ninguém sabe, ninguém sabe. Então, alguém vazou a informação de que Trump estaria jogando golfe ali, que já é algo perigoso. Alguém vazou essa informação, porque ninguém sabia essa informação. É uma questão de segurança. Então, se o cara vai jogar golfe, o cara vai pra... Ninguém sabe, é uma coisa cercada. Só que essa pessoa sabia, tanto que sabia, que ele estava num par, talvez no par 5, e lá no par 5, ele estava deitado dentro do mato, sabendo que o Trump estava vindo nessa direção. Então, o Trump ia dar de frente com ele, a arma tinha uma luneta, apontando para o cara, e você sabe, né, ali 200 jardas, porque a gente, o Trump estava, por exemplo, digamos aí, o Trump estava no par 4, ele estava no par 5. Então, talvez seja 500 jardas, mas você sabe que 200 jardas, 300 jardas, já você consegue acertar um alvo daquele facilmente. Então, o que acontece? O serviço secreto, o pessoal do serviço secreto, salvou a vida do presidente Donald Trump, o que é muito interessante, né? Antes, o erro deles quase custaram a vida do Trump, agora o acerto deles custa, salva a vida dele, né? Olha só essa matéria aqui, vamos botar essa matéria aqui rapidinho para mostrar algumas coisas para você e algumas fotos que nós temos, né?
Vamos lá, botar em português aqui, ó. Atirador de campo de golfe de Trump é identificado como Ryan Wesley Ralph, enquanto suspeito é preso por tentativa de assassinato na Flórida. Ryan Wesley, o homem apontado como suspeito de uma possível tentativa de assassinato perto do clube golfe do Trump, estava calmo, sem emoção, quando foi preso no domingo. O democrata registrado, 58 anos, está preso após a terrível incidente com o Trump International Club, quase exatamente 2 meses após uma tentativa de assassinato com o Trump no homicídio Butler. O suspeito foi encontrado desarmado, mas com uma mochila, uma câmera GoPro e um rifle estilo AK-47, que um tirador deixou para trás ao fugir do local que foram localizados. Então tá aqui a foto do cara. Aí tá aí a foto do cara, parece o cara meio doente, né? Tá a foto dele aí. Aí você vê a foto do presidente Donald Trump, você tem o pessoal do FBI e o xerife trabalhando junto. É o pessoal, né, em favor do Trump, o pessoal fazendo investigação. Investigação sendo feita. Aqui tá, tá vendo? Aqui está o rifle, você vê que tem a mira, né? A mira. Aqui está o GoPro e aqui estão as duas mochilas, que talvez ela pode ser usada, como eu falei para você, talvez por algum tipo de proteção, né? Colete à prova de bala, alguma coisa assim. Então aqui a gente está vendo aqui, né? Aí vamos ver se tem mais fotos aí. Está o presidente Donald Trump, ok. Aqui está a entrada da residência dele. Aí tá, a polícia parou tudo, né? Fechou tudo, você está vendo? Tudo fechado, tudo fechado. Aí tá o louco, ó, completamente louco. Várias coisas estão saindo no X sobre o louco, né, várias coisas. Então tem muita coisa pra gente falar ainda. Então, mais uma vez, o presidente Donald Trump sofre, né, um atentado, e dessa vez o serviço secreto salvou a vida dele, porque, cara, o cara, ele estaria vindo diretamente ao cara que estaria mirando para ele, né? Então, realmente seria fatal. Agora, Fábio, o que está acontecendo, né? Quem falou que o Trump estaria jogando ali? O cara é um democrata registrado como o outro. Ah, mas o outro era republicano, Fábio. Era um republicano que doou dinheiro para o democrata. Era um democrata. Aquilo, ele faz tudo parte da jogada, né? E aí a Kamala Harris disse que blá, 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 né? Aquela conversa mole de sempre. O Biden supostamente também disse, e todas essas informações estão no X. Só que no Brasil a gente não pode ter X, porque nós temos um ditador no Brasil. Então é muito sério o que está acontecendo nos Estados Unidos. Já é a segunda vez que tentaram tirar a vida do presidente. Eu acredito que agora pode ter mais coisas. Eles falaram que aumentaram agora o alerta, né? Então mais alertas agora, contudo, tentando realmente proteger o presidente Donald Trump. Agora ele está fazendo um comício com a proteção de vidro à prova de bala. Ele está tentando fazer mais comícios indoors, né, dentro de eventos do que lá de fora. Ou seja, o negócio está muito sério nos Estados Unidos, porque eu acredito que fica cada vez mais visível que o presidente vai ganhar essas eleições. Então, enquanto mais aparentemente ele ganha essas eleições, mais eles querem eliminar. E muitas pessoas falam, mas Fábio, eu não acredito que a culpa é de... Não, a culpa é de quem quer eliminar a pessoa, né? Essa pessoa é o culpado. Mas é claro que a mídia participa muito nisso, nessas mentiras que ele conta todo dia, que o presidente é um nazista, fascista, é um monstro. Eles fazem, a grande mídia fazem da imagem dele um monstro. E aí depois eles fazem essa lavagem cerebral nas pessoas, depois eles choram quando as pessoas estão fazendo isso. E nós, né, o pessoal da direita é o pessoal violento. Não, toda violência, infelizmente, vem da esquerda. Essa é a grande realidade. Mas é isso aí, galera. O que a gente sabe até agora, às 15 horas, a gente volta com mais informação para você. Vou traduzir isso, né, em português, e a gente vai mostrar mais claro o que está acontecendo, tá bom? Então Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. Dê um beijo, um dia maravilhoso. Vejo vocês às 15 horas. Um abraço.